Olá, Tolkien Talkers, tudo bem com vocês? Essa semana completa 80 anos da publicação do livro O Hobbit. O livro foi lançado em 21 de setembro de 1937. Por isso, vamos fazer, a partir de hoje, uma semana especial de 80 anos do livro O Hobbit. Teremos apenas vídeos em comemoração a esse livro, que essencialmente apresentou aos leitores o fantástico mundo da Terra-média pela primeira vez. Ele foi o primeiro livro do Tolkien que eu li e foi talvez aquele que mais me marcou, porque ele já tem tudo aquilo que viria depois no Senhor dos Anéis, só que mais ou menos em doses homeopáticas, mas não deixa de ser menos mágico por isso. Para começar essa semana especial, vamos falar sobre a virtude no livro O Hobbit. Vamos ver que, muito mais do que um livrinho divertido ou infantil, O Hobbit é uma verdadeira lição daquilo que Tolkien vivenciou e quis transmitir em suas histórias. E o vídeo de hoje vai para o Thiago Pontes de Moraes, o Paulo Rodrigues, o Sávio Machado, o Erasmo Souza, o Vitor Santander, o Ramon Silva, o Luiz Mendes, o João Luiz Freitas, a Mireia Freitas e o Padre Gabriel Zucchi Bagatini. Como todos sabemos, Tolkien era cristão, católico e muito devoto. Não somente a sua mãe o ensinou na fé católica, a despeito da discordância do restante da família, como quando ele ficou órfão, o seu tutor foi o padre Francis Morgan. Existem diversas passagens de entrevistas ou de cartas em que Tolkien evidencia que suas histórias só são o que são pelo fato dele ser um autor católico. Podemos até fazer um vídeo no futuro aqui só sobre isso. Nesse vídeo de hoje, nós vamos tangenciar alguns assuntos cristãos ou católicos, mas isso não quer dizer que nossa intenção aqui seja catequizar ninguém. Pelo contrário, respeitamos as crenças de todos vocês, ou mesmo respeitamos quem não acredita em nada. Mas é inegável que o cristianismo, o catolicismo, permeia toda a obra de Tolkien. Então, às vezes, estudar suas histórias pelo olhar cristão ou católico serve para buscar o seu significado teleológico. Não é teológico. Teleológico, ou seja, a causa final. Buscar o seu propósito ou finalidade. O Senhor dos Anéis, obviamente, é uma obra fundamentalmente religiosa e católica, inconscientemente no início, mas conscientemente na revisão, e por isso que não introduzi ou suprimi praticamente todas as referências a qualquer coisa como religião, a cultos ou práticas no mundo imaginário, pois o elemento religioso é absorvido na história e no simbolismo. Nessa carta, Tolkien fala expressamente que no início, ainda que inconscientemente, sua obra já é religiosa e católica. Isso é aquilo que eu falei agora há pouco. Se ele não fosse o católico que era, não teria escrito o que ele escreveu. E mais, ele afirma que na revisão fez questão de deixar evidenciado esse lado religioso, ainda que não com referências diretas, e sim na própria história e no simbolismo. Ou seja, ele praticamente afirma que para descobrirmos o que ele realmente quis dizer, é essencial ter aquele olho cristão. Não que um ateu ou quem tem outra religião não consiga apreciar, desfrutar ou mesmo entender a sua obra. Por isso mesmo, Tolkien era contra alegorias, ou seja, algo como aquilo que C.S. Lewis colocou em Nárnia, onde praticamente só resta uma interpretação ao leitor. Por exemplo, Aslan é para ser interpretado como se fosse Jesus. No caso de Tolkien, ele era contra o autor impor uma única visão ao leitor. No entanto, como ele mesmo disse, a obra é religiosa e católica. Então não tem prejuízo algum, muito pelo contrário, é benéfico tentarmos ver as coisas por esse ângulo. Como eu disse antes, não é uma tentativa de catequizar ninguém, e sim de estudar a obra mais ou menos através do olhar do próprio autor. Existe uma outra carta onde Tolkien reafirmou isso. E há alguns fatos básicos que, por mais secamente expressados, são realmente significantes. Por exemplo, nasci em 1892 e vivi meus primeiros anos no Condado, em uma época pré-mecânica. Ou mais importante, sou um cristão, o que pode ser deduzido a partir de minhas histórias, e de fato um católico romano.
O último fato talvez não possa ser deduzido, embora um crítico por carta tenha afirmado que as invocações de Elbereth e o caráter de Galadriel, tal como diretamente descrito, ou através das palavras de Gimli e Sam, estavam claramente relacionadas à devoção católica a Maria. Reparem que ele fala: sou um cristão, o que pode ser deduzido a partir de minhas histórias. Ou seja, o cristianismo pode sim ser visto a olhos nus em seu legendário. Então, é isso que nós vamos tentar fazer hoje, dando atenção ao nosso querido livro O Hobbit. Portanto, vamos repassar rapidamente e resumidamente alguns conceitos básicos. Primeiro, o que é virtude? Basicamente, virtude é a disposição de um indivíduo a praticar o bem. Não é apenas uma inclinação a fazer o bem, mas a manutenção de hábitos constantes que levam a pessoa para o caminho do bem. No âmbito da religião cristã, são virtudes a fé, a esperança, a caridade, prudência, temperança, fortaleza e justiça. O segundo termo que vai ser falado durante esse vídeo é graça. Esta pode ser definida como o dom sobrenatural concedido por Deus como um meio de salvação. É o dom gratuito dado por Deus ao homem num encontro transformador que restaura a pessoa humana. A salvação do homem é pela graça, arrependendo-se verdadeiramente dos pecados e aceitando o sacrifício de Jesus. Claro que há grandes discussões filosóficas e teológicas sobre tudo isso, e não é o nosso objetivo entrar nessa seara. Eu só estou dando por cima esses conceitos para contextualizar e facilitar a explicação que vem em seguida, beleza? O último conceito que eu gostaria de apresentar é de providência divina. Basicamente, é a crença que os cristãos possuem segundo a qual Deus, em sua suprema sabedoria, é capaz de governar as vidas e os destinos de todas as pessoas e as coisas do universo. Segundo o Catecismo da Igreja Católica, seriam as disposições pelas quais Deus conduz a sua criação em ordem à perfeição. Deus criou o homem para a santidade e, por isso, jamais o abandona. Por outro lado, mesmo conduzindo tudo isso, Deus jamais retira a liberdade do homem, já que este não é uma marionete. Dito isto, vamos ao livro O Hobbit. Desde sua primeira publicação há 60 anos, O Senhor dos Anéis é estimado que tenha vendido mais de 150 milhões de cópias ao redor do mundo. Numa votação conjuntamente organizada pela livraria Waterstones e o canal BBC em 1996, O Senhor dos Anéis figurou no topo de 104 das 105 filiais da livraria britânica, recebendo 20% a mais de votos do que o segundo lugar, que ficou com 1984 de George Orwell. Talvez o seu triunfo final tenha sido na era da internet, quando ele foi votado o melhor livro do milênio pelos clientes da Amazon.com, o que assinalou a sua conquista da fronteira final do ciberespaço. No despertar do sucesso fenomenal do livro, as adaptações cinematográficas de Peter Jackson, que produziu a trilogia de O Senhor dos Anéis na telona, se tornaram alguns dos filmes de maior sucesso de todos os tempos. Mas, antes de O Senhor dos Anéis, existia O Hobbit. Um livrinho despretensioso, publicado quase que por acaso em 1937, mas que vendeu todas as suas cópias na época como se fosse água no deserto. Há poucos anos, uma cópia da primeira edição de O Hobbit alcançou no leilão a incrível marca de 137 mil libras, o que corresponde a algo em torno de 660 mil reais. Adaptado para o cinema recentemente pelo mesmo Peter Jackson, em que pese não ter recebido críticas muito positivas por muitos entusiastas de Tolkien, essa nova trilogia também foi bem sucedida em vendas. Em seu nível mais profundo de significado, O Hobbit é uma peregrinação da graça na qual seu protagonista, Bilbo Bolseiro, se torna crescido no sentido mais importante. Através do curso de sua aventura, o Hobbit desenvolve o hábito da virtude e cresce em santidade, ilustrando a verdade impagável de que nós só nos tornamos homens sábios quando percebemos que somos todos peregrinos numa jornada com um propósito através da vida. A jornada de Bilbo, desde o conforto caseiro do condado até as lições desconfortáveis aprendidas na rota para a Montanha Solitária, em paralelo com a jornada de Frodo, do condado até a Montanha da Perdição, em O Senhor dos Anéis, é um espelho da jornada de todo homem pela vida.
É neste sentido que Tolkien escreveu em seu celebrado ensaio sobre o conto de fadas que o conto de fadas pode ser usado como um mirror del homem, o espelho do desprezo e da piedade para o homem. Em resumo, nós estamos destinados a ver a nós mesmos refletidos no caráter de Bilbo e nossas vidas refletidas em sua jornada do Condado até a Montanha Solitária. De fato, e talvez até surpreendentemente, Bilbo carrega uma semelhança marcante a muitos de nós, seu tamanho diminuto e força de vontade marcante. Ele gosta de chá e torrada, geleia e picles. Ele tem guarda-roupas cheios de roupas e muitas dispensas cheias de comida. Ele gosta da visão de sua própria janela e tem pouco desejo de ter a visão de janelas distantes. Ele é uma criatura do conforto dedicada a criaturas de conforto. Em termos cristãos, Bilbo Bolseiro é dedicado à vida fácil e acharia que a perspectiva de pegar a sua cruz e seguir o caminho heróico do auto-sacrifício seria uma execração total. A festa inesperada no comecinho da história, na qual os hábitos diários do Hobbit são interrompidos pela chegada inesperada e nada bem-vinda de convidados, é portanto uma ruptura ou interrupção necessária. É a intervenção em sua vida acolhedora de um elemento de inconveniência ou sofrimento que serve como um despertador e um apelo à ação. Ao perder sua respeitabilidade burguesa, o preço que ele deve pagar por se tornar um aventureiro, ele abandona o mundo e o mundano em favor da grande pérola inestimável. Outro componente-chave de O Hobbit, e que é compartilhado com o Senhor dos Anéis, é a presença da mão invisível da providência ou graça. Essa presença, eufemisticamente chamada de sorte na história, não é realmente sorte. Então as profecias das antigas canções tornaram-se verdade de certa forma, disse Bilbo. É claro, disse Gandalf. E por que não deveriam? Com certeza você não deixou de acreditar nas profecias só porque contribuiu em parte para realizá-las? Você não acha, não é mesmo, que todas as suas aventuras e fugas foram conseguidas por mera sorte, apenas para seu próprio benefício? Você é uma ótima pessoa, Senhor Bolseiro, e gosto muito de você, mas afinal você é apenas uma pessoazinha neste mundo enorme. Ainda bem, disse Bilbo rindo, e ofereceu-lhe a vasilha de fumo. Ao contrário dos clamores de Nietzsche, Hitler e outros progressistas seculares, não há triunfo da vontade sem a assistência sobrenatural da graça. Esse é todo o ponto da falha de Frodo em destruir um anel por sua própria força de vontade em O Senhor dos Anéis. A vontade humana por si só nunca é suficiente. A graça sempre é necessária. Em O Hobbit e O Senhor dos Anéis, a boa sorte está umbilicalmente ligada a boas escolhas, e a má sorte está inseparavelmente ligada a más escolhas. Em relação à última, podemos lembrar das palavras de Gandalf a Pippin de que frequentemente o ódio machuca a si mesmo, ou então das palavras de Théoden de que, com frequência, o mal com o mal se apaga. Assim, existe uma dimensão sobrenatural no desdobramento dos eventos na Terra-média, na qual Tolkien mostra o balanço místico que existe entre as solicitações da graça e a tentação demoníaca e a resposta da vontade a tais solicitações e tentações. Essa relação mística se revela através da forma de providência transcendente, que é muito mais do que apenas sorte ou acaso. Para um cristão, isso é a vida como ela é realismo. Um cristão acredita em dragões, mesmo que não possa vê-los, e sabe que eles são perigosos e potencialmente letais. Eles certamente não devem ser provocados, e nem é sábio brincar com eles. Já disse Chesterton que, quanto mais verdadeiramente vemos a vida como um conto de fadas, mais claramente o conto se resolve em guerra contra o dragão que está arrasando a Terra Fada. A graça está sempre disponível para aqueles que a buscam e pedem por ela, predispondo o destino na direção da bondade. Ainda assim, por outro lado, a natureza caída da humanidade significa que a tendência natural do homem é em direção à cobiça por bens materiais e suas consequências destrutivas. Se não clamarmos por ajuda, estamos sujeitos a cair. É nesta escolha, enraizada no dom e responsabilidade do livre-arbítrio, que a luta contra o mal é vencida ou perdida. A vontade deve, de bom grado, cooperar com a graça, ou, se falhar em fazer isso, deve inevitavelmente cair no mal. A luta que todos nós enfrentamos é uma aventura perigosa num reino perigoso.
Se a interação entre providência e livre-arbítrio é o meio pelo qual o dinamismo da virtude e suas consequências direcionam a narrativa para a frente, a abrangente moral de O Hobbit pareceria uma meditação cautelosa de Mateus capítulo 6, versículo 21. Porque onde estiver o teu tesouro, aí estará também o teu coração. A história começa com o desejo de Bilbo pelo conforto e sua falta de vontade de se sacrificar pelos outros. Seu coração é essencialmente autocentrado, circundando a si mesmo com os tesouros de seu próprio lar. Sua posição no início da história é uma irônica e simbólica prefiguração do dragão circundando a si mesmo com o tesouro em seu lar na Montanha Solitária. Bilbo é, por isso, afligido com a doença do dragão. Sua peregrinação até a Montanha Solitária é o caminho pelo qual ele será curado de sua doença materialista. É uma via dolorosa, um caminho de sofrimento, o cortejo que curará o seu egocentrismo e o ensinará a dar a si mesmo em alto sacrifício aos outros. A consequência paradoxal da doença do dragão é que as coisas possuídas possuem o possuidor. Deste modo, Bilbo é um escravo para suas possessões no começo de O Hobbit e é libertado delas, ou de seu vício por elas no final. Quando Gandalf proclama ao final da história que Bilbo não é mais o Hobbit que ele era, nós sabemos que ele foi mudado para melhor. Ele não mais coloca o seu coração a serviço de suas possessões mundanas, mas busca, ao invés disso, aqueles tesouros do coração que são encontrados na sabedoria e virtude. Ele está curado e ele está inteiro, ou, como o católico Tolkien diria, ele está inteiro porque está santo. He is holy because he is holy. O Hobbit alcançou o hábito da virtude, e como convém ao herói de qualquer bom conto de fadas, ele agora sabe o que é necessário para viver feliz para sempre. Então é isso, pessoal. Hoje nos aprofundamos um pouco mais nos significados e simbolismos do livro O Hobbit. Muito mais do que um conto de fadas para crianças, é uma lição para todos nós nos inspirarmos a caminhar pela estrada da virtude. Fiquem ligados que o próximo TT, na próxima quarta-feira, também será um assunto ligado ao livro O Hobbit. Eu espero que vocês tenham gostado desse TT, então não esqueçam de curtir o vídeo, deixar seus comentários. Quem não está inscrito ainda no canal, faça sua inscrição e ative as notificações do YouTube para ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Curtam a nossa fanpage no Facebook, sigam o nosso Twitter, o Instagram, participe do nosso grupo de discussões Dragão Verde e também dê aquela visita lá no nosso blog. Visitem o site Nerd Geek Feelings e curtam ele nas redes sociais. Curtam também a fanpage O Senhor dos Anéis e a Sociedade do Anel, que é a nossa fanpage parceira. Todos os links estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Continue comprando livros pelos nossos links na Amazon.com.br, pois assim você ajuda a financiar o canal sem custo adicional algum. Caso o livro que você queira ainda não tenha link, peça para nós, preferencialmente lá no nosso inbox do Facebook, nossa fanpage, que nós iremos gerar um link para você. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!